Oi, oi, gente! Sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no meu canal. E no vídeo de hoje eu trago para vocês um vlog de produção desse lindo jogo de banheiro. Vou tirar até aqui do tripé que eu acho que fica melhor para vocês. Olha, gente, que coisa linda esse joguinho de banheiro, bem delicado, olha. Nessas cores aqui, rosa bebê com cru. Eu usei o barbante número 6, gente. E é essa agulhinha aqui que vocês já sabem, aqui é porque tem outras produções que eu tô fazendo. A minha agulhinha número 3, tá? Mas ficou muito delicado. Eu gostei muito do resultado desse jogo de banheiro. Gente, eu não tive como gravar ainda o passo a passo desse tapete, nem o nome eu coloquei nele. Mas se vocês gostarem, não esqueçam de compartilhar esse vídeo, se inscreve no canal se você gosta desse tipo de conteúdo que é crochê, né? Já se inscreve, deixa o seu like, compartilha bastante. E me fala nos comentários se você gostaria do vídeo aula dessa peça maravilhosa, porque eu vou estar trazendo sim para vocês é, não sei quando tá gente primeiro eu tenho que terminar minhas encomendas aí quando eu termino eu já vou e inicio nas prontas entrega, tá certo, mas eu estou muito satisfeita que eu consegui terminar esse joguinho pelo menos porque a gente tem que sempre abastecer nossas pronta entrega, temos que sempre deixar as peças é, o máximo possível né adentada. eu tava sem nenhum jogo pronto. Então, esse é o primeiro jogo. Eu já tenho que ver depois para mim fazer outro, gente. Tenho que correr, né? Mas aí pegar o suplá que eu tenho para fazer também e gravar também para vocês. Olha que lindo, gente. E é um bico fácil. Esse, esse bico aqui, esse modelo é fácil, é econômico. E eu vou passar peso, medidas, o valor sugestivo de venda e dar dicas para você que quer confeccionar o tapete do encaixe do vaso, tá? com o encaixe mesmo porque tem gente que faz só o tapete e não faz o tapete do encaixe mesmo, tá? Eu gosto de fazer o tapete com aquele design do encaixe porque eu acho que fica legal, tá gente? E aqui vende bem assim e assim eu acho que fica meio estranho desencaixado assim o tapete sem o desenho. Então eu faço ele com o desenho é mais econômico gente é rápido se você pegar a prática. Eu vou passar dicas para vocês então fica até o final do vídeo e vem comigo para me acompanhar no que que eu fiz essa produção aqui gente, Em quanto tempo eu fiz, né, tudo certinho vou passar para vocês, vou passar o valor também, tá? Gente, como eu sei que tem muitas pessoas que me acompanham por aqui que tem bastante dúvida sobre como fazer o tapete do encaixe do vaso dessa forma, retinho, certinho, sem dificuldade, eu vou, né, iniciar com ele para mostrar para vocês e ficar mais fácil aí para todo mundo, gente. Esse aqui foi o meu tapete do encaixe do vaso. Olha que lindo que ele fica. coloca na mão para vocês terem noção, tá? É um modelinho que eu faço esse pequeno. Não fiz, não fiz grande. Não faço grande porque o jogo é pequeno e econômico. Aqui, gente, eu inicio essa parte da base do meu tapete de encaixe do vaso com a mesma quantidade de correntes que eu inicio o tapete da tampa do vaso, tá? E aí, eu venho fazendo só desse lado, e dando a volta, né? Aqui nessa parte eu sempre faço o mesmo número de correntinha, que é 20 correntes. Eu sempre faço 20, 20, 20 correntinhas aqui, que dá super certo. Então, toda vez que eu vou fazer um tapete em encaixe de vaso, sempre eu faço 20 correntes aqui para subir, certo? Aqui eu fiz todo o acabamento e tem duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze. 12, 13, 14. São 14 carreiras, gente. Mas fica muito lindo, bem fácil de fazer esse tapete esse encaixe do vaso, bem econômico, viu? Fica bem econômico. Eu vou passar para vocês agora também as medidas. Tem gente que fala: "Ah, mas que tamanho que tem que ficar?". Gente, vamos descobrir aqui agora, né? Vamos descobrir agora. Deixa eu medir aqui para poder passar para vocês. Gente, as medidas ficaram a seguinte: 39 centímetros de comprimento. Olha, daqui dessa parte mais alta para a ponta do picô, 39 centímetros. Dessa parte mais baixa, onde fica o encaixe mesmo do vaso. Dessa parte mais baixa para cá ficou com 33 centímetros de comprimento e na largura todos ficaram com a mesma largura que foi 39 centímetros de largura. Tá, então a largura é a mesma. Porque aqui eu faço a mesma quantidade de carreiras que eu faço no tapete da pia, na tampa do vaso, eu faço também no encaixe do vaso. E essa peça eu vendo a 25 reais. Me contem aí o que vocês acharam. Olha o bico, que bico lindo esse e fácil de fazer, viu, gente. Olha que bico fácil e lindo que fica. Vocês vão amar, gente. E a videoaula, com certeza, eu vou fazer com o maior carinho para vocês. Agora, vamos ver aí o pezinho, né, dessa peça. Vamos ver aqui o peso, o preço, o peso, gente, tô errando tudo, vocês me perdoem, tá? Gente, o, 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 o peso aqui unitário, tá? Vocês me desculpem aí, tô tudo atrapalhada. O peso da peça unitária, olha como ele fica mais econômico: 135 gramas. Então, não gasta nem 200 gramas. E tem muitas pessoas que preferem fazer o tapetinho. Gente, você vai estar tá gastando mais, tá? Vai demorar mais para você fazer. Pode ter certeza. Quando você pegar a prática no encaixe do vaso assim, é muito melhor, é mais prático, é mais econômico e fica mais bonito. Então, 135 gramas apenas, tá? Vou pesar logo para vocês aqui. Esse é o tapete da tampa do vaso, tá? Eita, tá desligada a balança. Misericórdia, Senhor. Abençoa. Vocês desculpa aí, gente, essas coisas acontecem mesmo com nós. Olha, o tapete da tampa do vaso também ficou bem econômico, apesar de ter a redinha com apenas 196 gramas. Bem econômico. E o tapete da pia ficou com. 202 gramas, que ele fica maior, né? Um pouco que ele fica com 60 centímetros, 203. Vamos logo arredondar para 203 de uma vez, né? Porque fica mudando a balança. 203 gramas. Agora vamos pesar o jogo logo completo. Pra gente descobrir as três peças, 532 gramas. Que deu 533 naquela hora, né? Que teve uma hora aí antes que eu pesei, gente. Deu 533. Mas aqui tá batendo 532 gramas nessa faixa aí, tá, gente? Então, olha que lindo o tapete da pia. O tapete da pia fica com um tamanho bem bacana, né? 60 centímetros. Às vezes pode ficar 61, 62, mas passa coisa pouca, tá? Fica bem lindo, bem firme, olha, bem firme mesmo. Você joga ele, fica o acabamento, olha, é perfeito, gente. Olha, olha o acabamento da peça. Olha que peça bem acabada, gente. Os pontos ficaram bem alinhados. Olha que coisa linda que ficou esse tapete aqui. Lindo de viver com esse bico, né? Pensa. Aqui está o tapete da tampa do vaso. Olha que lindo. Você pode fazer, gente, até o jogo assim, ó. Com duas peças que vai ficar bem bacana, bem lindo. E aqui eu faço essa redinha econômica de 20, a 25 correntinhas aqui, ó. E eu faço até a quarta volta. Até a. Quarta correntinha aqui, ó. Quando tiver quatro correntes e um ponto alto, aí eu paro, tá vendo? Fica assim, fica mais higiênico, mais econômico, mais rápido de fazer, mais fácil, tá, gente? Então, essa é a forma que eu faço a minha redinha. Não deixa muito apertada, não, para não ficar repuxando o meu trabalho e não ficar feio, tá? Também ficou muito bem acabado aqui, bem lindo, maravilhoso, gente. Eu sempre faço mais essa redinha porque ela é bem mais econômica e bem mais fácil de fazer. Olha o resultado, que coisa mais linda, gente. Me contem aí o que vocês estão achando. E agora vamos para o pé do vaso. Aqui está o lindíssimo tapete do encaixe do vaso. Agora eu vou medir para vocês o tapete da, da tampa do vaso, tá? Olha aí, gente. Todos têm 39 centímetros de largura. Vamos descobrir só o comprimento do tapete da tampa do vaso. Quem é que quiser tirar seu print, fica à vontade para tirar o print de vocês. E quem quiser me acompanhar lá no meu Instagram, o link eu deixo na descrição do vídeo. Eu vou postar as fotos deles por lá, tá, gente? Quando sair o vlog de produção, aí eu posto lá a foto lá no meu Instagram. Gente, o tapete da tampa do vaso ficou com 52 centímetros, tá? De comprimento, a largura é a mesma nas três peças. E o tapete da tampa ficou com 52. Olha que lindo! Que lindo que ficou o nosso tapete! Nosso jogo de banheiro. Cada peça unitária ficou lindo, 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 maravilhoso, gente. Me contem aí a opinião de vocês, né? Vamos aí os valores ao, ao preço, gente. Cada peça dessa, cada pecinha dessa, eu vou estar vendendo a vinte e reais. Vai estar saindo a vinte e reais. Então eu vou vender esse jogo de banheiro, três peças, que ficou muito lindo. Ele não fica grande, porém ele fica muito lindo. E dá super de boa para um banheiro pequeno, tá? Um banheiro normalzinho. Se for um banheiro grande, gente, é claro que não vai dar certo, né? Mas um banheiro normalzinho, um banheiro pequeno, dá super certo. E esse jogo de banheiro eu vou estar vendendo no valor de R$75, tá? Então essas três peças vão sair no valor de R$75. Me contem aí o que vocês acharam dessa lindeza. Para quem quer saber sobre o passo a passo, né? Ainda vai sair a videoaula, tá? Então, eu estarei trazendo em breve aqui no meu canal Lindaura Crochê o passo a passo desse jogo de banheiro, três peças. Mas ele ficou bem lindo, dá para fazer jogo de cozinha também com ele. Que eu pretendo fazer a capa. Vocês imaginaram? Me contem aí nos comentários. Uma capa, gente, com esse design, com esse bico e com esse ponto, eu acho que fica muito bacana. Porque fica bem econômico, bem fácil e ao mesmo tempo fica bem bonito por causa do bico que dá todo o acabamento. Então vai ficar uma peça linda e bem acabada. Quanto à flor, eu ainda não decidi. Tem várias ideias nesses miolinhos aqui rolando. Mas com certeza vai sair uma flor bem linda para combinar com o um jogo de cozinha. E dá para você fazer square também. Eu quero fazer ele com square. Que eu acho que também vai ficar muito bonito. E eu acho que uma flor mais trabalhada, um pouco, gente, vai complementar esse tapete. Por quê? Porque ele é o tapete econômico. Mas o bico tem esse detalhe bem charmoso. Junto com a flor assim, bem encorpada, nossa, vai ficar muito linda. Vai ficar muito mais lindo do que com uma florzinha mais simples. Vai ficar bem mais elegante, né? E aí a gente consegue fazer isso porque o tapete é econômico. A gente acaba deixando ele mais elegante, porém econômico. Então, esse é o intuito do vídeo: trazer inspiração, motivação para cada um de vocês. Eu espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, deixe o seu like, compartilhe esse vídeo que é muito importante para o meu canal e confira as outras lindezas que eu tenho por aqui no canal, tá bom? Um beijo, fica todas com Deus e até os próximos vídeos.